Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top neste sabadão, 9 de julho de 2022. Antes de mais nada, já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, Brand News, exatamente uma continuação aí do Merge Benz Car to Car. É, dessa vez a gente vai estar salvando veículos que a gente antes salvava só com o GC2F. Por exemplo, veículos do complexo, o reboque antiaéreo, veículos da boate, a gente vai poder fazer, e algumas aeronaves também, se der para entrar na Los Santos. O amigo já está aqui para a gente estar fazendo todos os trâmites, para a gente estar bugando. É, ele precisa ter um veículo, ele vai entrar ali, ó, na Los Santos Eventos, vai vir aqui em disparada, vai mandar para mim o convite, eu vou aceitar, obviamente que eu vou abrir o convite, aceito, ele entra no carro, vamos aguardar, ele tem que aguardar ali, ó, os 3 segundinhos para estar clicando para entrar. Assim que aparecer os 3 segundinhos, ele aperta para entrar, ele vai tomar uma tela preta e a gente também vai tomar essa tela preta. O amigo vai aparecer lá dentro da pista e logo em seguida ele vai reaparecer bem aqui e ele fica aí até a gente terminar o bug. Agora a minha parte, eu vou lá na Anahuac 2 para quem é do PS4, Anahuac 1 para quem é do PS5, tem também para o Xbox. Eu vou seguir aqui, vou confirmar o primeiro alerta, vou confirmar o segundo, a gente vai para as nuvens, volta bugado, a gente cancela o CPF do personagem, a gente reaparece bugado e travado. Por isso que temos que vir nessa missão. Entre na missão, chegou no lobby. Saia. Estou mostrando o método completo, tá galera? Mas tem métodos, o tutorial aí no canal. Vamos devolver este veículo. É o veículo que eu vou estar transferindo a tunagem para o meu reboque. Vou solicitar aqui através do chefe do seguro service um Buzzard. Pode ser feito em qualquer Los Santos, desde que entre o veículo lá dentro, tá galera? Então eu preferi vir nessa aqui do centro mesmo. Abro o menu de interação, vou solicitar aqui o meu reboque antiaéreo. Já aproveite, vá me seguindo lá no Twitter se você ainda não é inscrito. Lá a gente fica sabendo das novidades muito mais rápido. Tudo sobre o GTA 5 online. Bom, já chegou o meu reboque por aqui. Então vamos entrar no Buzzard. Ligou os motores. Vamos até a hélice traseira. E aí, bam! Pegou toda a tunagem daquele meu Revolter. Agora, para estar salvando, que é o momento. Olha só, galera. Vamos lá. O amigo ainda se encontra lá dentro do evento. Ok? Ele vai sair. Pode ir para o criador. Ou pode entrar na missãozinha lá também. Para ele estar desbugando. Se já tiver um amigo na sessão, melhor ainda, que adianta bem mais, né?
Agora, no caso aqui, o amigo saiu, ó. Já cancelou a disparada. Então, eu vou chamar o amigo de volta para minha sessão, já que eu estou fazendo com dois consoles. Então, vou convidar o amigo novamente para ele entrar na minha sessão. E vou dar um corte aqui para não estender mais ainda, até que o amigo chegue. Bom, galera, o amigo já chegou. Ele tem que pegar um veículo pessoal que entre na Los Santos para quem for fazer o reboque. No caso, ele pegou ali um Night Shark. Ele vai engatar no meu reboque. Aqui tem que prestar atenção. É muito simples, tá, galera? Mas tem que prestar atenção nisso aqui. Vamos lá. Ele vai chegar em frente à porta da Los Santos. E ele não vai conseguir entrar de imediato, tá, galera? Então, o que que ele tem que fazer aqui, galera? Ele tem que soltar o reboque. Ele solta o reboque. Assim que ele soltar, vai abrir a porta da Los Santos. Ele entra. Aí ele acopla novamente o nosso reboque e entra, ó. Soltou e voltou. A porta começou a fechar, ele voltou. É simples, tá? Ele vai colocar o nosso reboque aqui dentro. E vai soltar novamente. Agora ele vai lá para fora da Los Santos. E assim que ele sair, a gente também pode sair do reboque. Chegando aqui fora, vamos aposentar de chefe. Estou de seguro service, então eu vou aposentar. E vamos registrar como presidente do motoclube. E vamos vir aqui, ó, presidente do motoclube, trabalho de clube, e vem em enjaulado. Inicia, a gente já pode voltar para dentro da Los Santos. Galera, dá para fazer com aeronaves que entre dentro da Los Santos. Dá para fazer com veículos do complexo que entre dentro da Los Santos. Dá para fazer com veículos do galpão que entre na Los Santos. Enfim. Tá aí, ó. Sentou, colocou setinha da direita. Vai aparecer essa opção da gente consertar o veículo. Então a gente conserta. E para tá salvando, tem que colocar ou a bomba de ignição ou a bomba remota. Senão, não vai salvar. Eu vou colocar a bomba de ignição e a gente imediatamente será expulso de dentro da Los Santos, como se fosse um veículo, né? Vou devolver o meu reboque para vocês verem que ele foi salvo sem o GC2F. Mais uma alternativa. Abro o menu de interação, solicito novamente o meu reboque. Obviamente que ele virá como a gente passou a tunagem, ok? E bam, tá aí, reboque salvo, sem necessidade do GC2F. Como eu disse, dá para fazer com todos os veículos que entre dentro da Los Santos. Aproveite, galera. Deixa o seu like. É a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus. E até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.